reason why my head is still above water. And if I could, I'd get you the moon and give it to you. And if death was coming for you, I'd give my life on you. Cause you are the reason why I'm still hanging on. Cause you are the reason why my heart is still above water. And if I could, I'd get you the moon and give it to you. And if life was coming for you, fala galera, Harvey aqui. Pra quem não conhece, eu joguei com o Brute na Team Reapers por alguns meses. Obviamente todo mundo já sabe da notícia que ele veio falecer, mas isso aqui é um vídeo pequeno, mas de falando das coisas boas dele, como a gente gostava dele no time, como eu gostava dele pessoalmente, como ele era um excelente jogador de CS, é uma pessoa incrível e que com certeza vai fazer falta pra todo mundo. Já tá me impactando, conversando com todo mundo. Já deixei claro que eu já sinto saudade dele. Do bigodinho feio que eu falava, que eu brincava com ele. É algo que eu nunca mais vou poder brincar, porque infelizmente ele não se encontra mais com a gente. É a vida. A vida tem dessas, não é justo. Nem um pouco justo. E ela pode acabar de uma hora pra outra. Infelizmente você tem que só aceitar e seguir em frente, era isso. Que ele ia querer de todos, porque ele era um cara muito alegre, muito feliz, né? Que amava muito todo mundo, amava muito a família dele, sempre protegia os amigos, e um cara de uma ética excelente, que sempre queria competir. Eu acho que isso era o nosso maior respeito entre nós dois. A gente discutia muito jogando junto, porque a gente sempre queria melhorar, a gente queria jogar, a gente queria ganhar. Isso era pra mim o mais divertido de jogar com ele, era isso. Era saber que ele tinha a mesma paixão que eu tinha pelo jogo. E o sonho dele, que ele falou pra mim, era jogar nos Estados Unidos. Infelizmente, ele não conseguiu. Mas a gente pode lembrar ele pelos momentos de grandeza que ele teve dentro do Brasil como jogador. Quão bom ele é como jogador. Como ele era como jogador. Porque ele era muito bom. Eu sempre era um cara que falava pra ele que ele era muito bom. Que ele podia ser um dos melhores, porque ele podia mesmo. Não era por falar. Nunca fui um cara de falar alguma coisa por falar só. Ele era um cara que ele podia ser um dos melhores. Ele só precisava de mais maturidade. Ele tinha só 19 anos. Então, é isso. Não é difícil fazer esse vídeo. Porque, querendo ou não, ele era um amigo, né, de várias pessoas, não só minha, obviamente. Não só eu que tô triste. Mas de certa forma, eu considerava bastante ele. Tinha conversado com ele fazia pouco tempo. Quando ele já tava no hospital, perguntando como ele tava. E realmente a notícia pra mim foi um grande choque. Obrigado. Beijo pra família do Brute, pra mãe dele, pra Cris, e pra todos, e pro irmão dele, pros irmãos dele. E pra namorada. Isso aqui deve ser muito difícil, mas tenham força. Beijão, galera. Obrigado por ouvir. Fala aí, Brutezinho, beleza? Pô, um beijão pra você, cara, onde quer que você esteja. Porra, o ratinho da Alp que amassou o primeiro campeonato em LAN. Tenho a honra de dizer que foi comigo e foi vitorioso, carregou sozinho nas costas, filho. A família faz assim inteiro, só velho cansado. Teve a... pode falar, botei no bolso, botei todo mundo no bolso. Tirou, porra, coronel, todo mundo do bolso, arrebentou, filho. Grande beijão pra você. Vou tentar ser o mais breve possível aqui, que conheci sua família, né, cara, e descobri que você é muito querido. Então acho que a fila de recado aí vai ser, porra, extensa, filho. Vai ser vasta. Então beijão, Brutinho. Tamo junto, mano. Te amo. Qual é, menor? Difícil dar esse adeus, né? Moleque tão bom, tão puro. E... tão novo, né? Tão jovem. Coração de ouro. Quem te conheceu sabe que tu era uma pessoa pura. Tinha tanto futuro pela frente, tanto no CS, tanto na vida mesmo. E, cara, venho aqui só agradecer mesmo pelos momentos que nós tivemos juntos. Representou muito bem a família Facim, CSRJ. Amado por todos, sem exceção. Todo mundo gostava muito de você.
E que fique os melhores momentos que tivemos juntos. Todos eles foram ótimos e muito obrigado, cara. Muito obrigado por tudo. Sem dúvida, o coração mais puro que eu já conheci. Brutizinho, vai com Deus, meu brother. Fala, galera. Boa noite, beleza pura? Quero expressar aqui meus mais condolentes sentimentos para toda a família do Matheus, do Brutizinho, que era um grande amigo, tanto de vida quanto de jogo. E Papai do Céu abençoe onde ele estiver e que também abençoe toda a família. Quero prestar aqui minhas condolências e fornecer um conforto e um grande abraço a todos. Que ele fique com Deus e a família também. Beijo. I would just like to give my deepest condolences to the friends and family of Matias, Bruti, Kiros. Even though I did not know him personally, it's always extremely sad to hear about the loss of anyone, especially someone so young with so much potential and a promising future in Counter-Strike. Definitely really sad. I extend my sympathy out to everyone that knew him, and may he rest in peace. Vamos pro encerramento, galera. Infelizmente, num clima triste, mas seguindo o baile, porque a vida é assim. Eu vou querer encerrar essa transmissão aqui pedindo uma salva de palmas pro título de vocês e também em memória do Brute, onde quer que ele esteja. Vá com Deus e vá em paz.